Boa tarde a todos e a todas. Dada a hora regimental, não havendo o quórum para a reunião de Comissão em Constituição e Justiça, vamos aguardar o tempo regimental das 15 horas e 15 minutos. Estando presente, vereador Rogerinho, presidindo, vereador Fabrício Gandini.
15h12. Presente vereador Fabrício Gandini, vereador Rogerinho Pinheiros, vereador Devani Ferreira. Acordo para abertura das abertura da comissão. Comissão de Constituição, Justiça, Serviço Público e Redação. Peço ao vereador Rogerinho Pinheiro que proceda à leitura da ata, por gentileza. Ata da 34ª reunião ordinária da 4ª sessão legislativa da Comissão de Constituição, Justiça, Serviço Público, redação da 17ª legislatura. Aos 3 dias do mês de novembro de 2016, às 15 horas, no plenário Maria Ortiz, a Câmara Municipal de Vitória, realizou-se a 34ª reunião ordinária, sessão legislativa, Comissão de Constituição e Justiça, Serviço Público e Redação da 17ª legislatura, com abertura pelo vereador Davi Ismael, membro da comissão, que justificou a ausência do presidente da comissão, vereador Devani Ferreira, ausente por motivo de viagem e trabalho, e do vice-presidente da comissão, vereador Rogerinho Pinheiro, em audiência. Presentes os senhores vereadores Fabrício Gandini e Luiz Emanuel, que fez leitura da ata, sendo a mesma aprovada por unanimidade. Deu-se início à ordem do dia. Processo número 5127/2016, projeto de lei 162/2016, relator vereador Davi Ismael, parecer do relator pela constitucionalidade e legalidade da matéria. Parecer da comissão pelas conclusões do vereador. Processo número 7160/2016, projeto de lei 200/2016, relator vereador Davi Ismael, parecer do relator pela constitucionalidade da matéria. Parecer da comissão pelas conclusões do vereador. Nada mais havendo a tratar, o senhor vereador Davi Ismael declarou encerrada a reunião e convocou os senhores vereadores para a próxima, que se realizará no dia 10 de novembro de 2016, quinta-feira, às 15 horas, no plenário dessa Casa de Lei, da qual, para constar serviço de apoio às comissões, lavrou o presente ato, que depois de lida, aprovada, será assinada pelo senhor vereador Davi Ismael e demais vereadores membros da comissão. Lida, ata, senhor presidente. Consulta os vereadores se estão de acordo com a leitura da ata. Uma vez de acordo, ata aprovada. Ordem do dia. Processo número 7070/2015, projeto de lei 192/2015, vereador Vinícius Simões. Simões, dispõe sobre as diretrizes do diagnóstico, tratamento, acompanhamento dos alunos de escola situada neste município que possui transtorno de déficit de atenção. Vereador Fabrício Gandini foi quem relatou pela manutenção total do veto. Em votação. Três votos, acompanho o parecer do relator. Mantido o veto. Processo 8360/2015, projeto de lei 244/2015. Vereador Vinícius Simões. Dispõe sobre a gestão participativa das praças do município de Vitória. Vereador Fabrício Gandini foi quem relatou pela manutenção total do veto. Em votação. Três votos, acompanhando o parecer do relator, pela manutenção total do veto. Projetos de lei. Processo número 1195/2016, projeto 46/2016, vereador Davi Ismael. Denomina logradouro público no bairro Santa Marta. Vereador Fabrício Gandini foi quem relatou pela constitucionalidade da matéria em votação na comissão. Três votos acompanhando o parecer do relator pela constitucionalidade da matéria. Processo número 1492/2016, projeto de lei 51/2016, vereador Davi Ismael. Determina o fornecimento gratuito de medicamentos e exames complementares pelos postos municipais de saúde, mediante apresentação de receita médica cadastrada ou não no Sistema Único de Saúde. Vereador Fabrício Gandini foi quem relatou e ele relatou pela inconstitucionalidade
e ilegalidade da matéria. Em votação. Sim, acompanho o relator, né, senhor presidente? Sim, acompanho o relator e não rejeita. Matéria prejudicada. Dois votos acompanhando e um voto contrário. Processo número 4627/2016, projeto de lei 147/2016, vereador Davi Ismael. É, o pagamento relativo ao imposto de transmissão terreno vivos e ITBI para a primeira aquisição imobiliária residencial será reduzido em 50%. Vereador Fabrício Gandini foi quem relatou e o mesmo relatou pela inconstitucionalidade da matéria. Em votação. Matéria prejudicada. Dois votos acompanhando o parecer e um voto contrário. Nada mais havendo a tratar, agradeço a presença, senhores vereadores. Agradeço a presença de todos da comunicação, Copa, TV, segurança, assessoria. Convocamos para a próxima, que ocorrerá no dia 17 de novembro de 2016, quinta-feira, 15 horas, no plenário desta Casa de Leis. Cerrado. Hello.